não é que vai querer pular? Eita, quase ele tira. Quase ele enfia a mão. Caraca. Agora aí, torceu. Fechar a concha. Fecha a concha. A concha, vai. A concha. Tô, pô. Bota bem pra longe lá. Pra lá, se ele volta pra dentro. Mas tá segurado aí, vai. Já vem sentadinho, ó. Vem quietinho. Não, tá bom,